Olá, boa noite. Queria dar boas-vindas a todos. Queria me apresentar inicialmente. Eu sou Alexandre Amadelias, sou cirurgião do Instituto Garrido, aqui em São Paulo, e também membro da atual diretoria aí da Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica. E agradecer a todos os nossos internautas já presentes e principalmente nossos convidados que eu irei apresentar na sequência. Hoje nós estamos com o nosso quinto BariLive, desde que iniciamos esse projeto de BariLives digitais, online, né, agora em 2021, por conta da pandemia, como todos sabem. Mas a edição já está chegando quase a 300 em número de BariLives feitos aí nos últimos anos pela sociedade. E o tema de hoje que nós vamos conversar é sobre como definir a técnica cirúrgica para a cirurgia bariátrica, para a obesidade, para o tratamento da obesidade, para cada caso ou cada situação que a gente está se deparando quando está junto com o paciente. Então, aqui a gente tem um time bastante importante de convidados, cirurgiões bariátricos renomados no Brasil todo, aí de norte a sul. E vou começar apresentando pelas damas, a nossa cirurgiã aí, doutora Paula Volpe, aqui de São Paulo também. Muito bem-vinda, Paula. Obrigada, boa noite a todos. Depois, lá em cima no norte, doutor Guilhermino Nogueira, de Recife, Pernambuco. E depois no sul, Dr. Guilherme Bassous, de Porto Alegre. Obrigado pelo E convite. aí, ok, sejam muito bem-vindos. E deixar só claro para os internautas que a nossa transmissão é ao vivo, é interativa, tanto pelo Facebook como o Instagram, e que todos podem enviar perguntas, se for o caso, pelas redes sociais, e essas perguntas nós vamos estar tentando responder na medida do possível aqui, conforme a gente vai constatando as mesmas, né? Então, começando, pessoal, a gente queria colocar sobre quais as técnicas cirúrgicas que a gente tem hoje regulamentadas no nosso país, de acordo com o Conselho Federal de Medicina, né? E nós temos quatro técnicas básicas, né? O bypass gástrico, a gastrectomia vertical, o duodeno switch e também a banda gástrica. Mas a gente sabe que, na prática, basicamente duas operações em especial praticamente estão dentro da nossa rotina aí nos últimos anos, né? Então a gente vai falar um pouco inicialmente sobre os aspectos anatômicos e depois sobre a via de acesso e assim por diante a gente vai continuar com outros aspectos. Então, eu queria inicialmente começar com o Guilherme, para você falar um pouco sobre os aspectos anatômicos, né? Como que você pode colocar para o paciente e ele ter ideia? A gente sabe que nem todos sabem, mas apesar de hoje as informações estarem muito fáceis e disponíveis, o que realmente é feito na cirurgia para o controle da obesidade? Seja no estômago e no intestino, o que que normalmente o paciente tem que saber em relação a isso? Você pode dar rapidamente um retorno para a gente sobre a questão anatômica? Claro. Elias, obrigado pelo convite. Agradecer a Ângela, a Ceres, o pessoal da sociedade. Aí para mim é um prazer estar participando. Eu acho que esse é o meu quinto BariLive e para mim, que sou um cirurgião aqui do Sul, é um orgulho, porque a gente fica um pouco longe aí do centro e sempre que a gente tem essa oportunidade, que a gente tem nos congressos e nos eventos, a gente fica muito feliz de poder mostrar um pouquinho do nosso trabalho. Que é um trabalho importante, porque aqui no Sul a gente tem uma prevalência muito grande de obesidade. E respondendo à tua pergunta, então, de alguma forma, o paciente bariátrico ele vai ter uma redução na sua capacidade gástrica, né? Eu acho que esse é o ponto-chave na cirurgia bariátrica hoje para os pacientes entenderem. Seja no bypass gástrico, seja na gastrectomia vertical, seja na banda gástrica, seja no duodenal switch, a gente vai reduzir a capacidade desse estômago de receber o alimento.
Em algumas técnicas, as técnicas mistas, no caso o bypass e o switch duodenal, a gente também faz uma redução da capacidade do intestino do paciente de absorver os nutrientes, as calorias, os nutrientes. Ao longo do tempo em que a gente fez essas cirurgias mistas, em que a gente mexia no intestino, a gente pôde observar também efeitos hormonais da cirurgia, que possibilitaram que as cirurgias tivessem bons resultados na perda de peso e também na melhora das doenças associadas. Mas acho que quando a gente pensa em cirurgia bariátrica, a gente tem que focar de que alguma forma, imaginar que de alguma forma a gente vai reduzir o estômago desse paciente. E aí, claro, caso a caso, acho que a gente vai discutir isso, a gente vai definir qual a melhor opção para aquele determinado paciente obeso. Ótimo. Paula, e como que a gente pode ter acesso a esse estômago, né? A gente sabe que no passado o acesso era abrindo o abdômen, uma cirurgia convencional. A gente sabe que hoje existem outras maneiras e outras vias de acesso. Rapidamente, eu queria que você comentasse um pouco sobre isso e o que isso veio trazer de benefício para não só para os cirurgiões, mas também principalmente para o paciente. Queria agradecer o convite da sociedade por esse convite. Boa noite a todos de novo. Elias, assim, eu acho que nós vivemos, né, nós somos do começo da cirurgia bariátrica, eu acho que nós vivemos uma evolução dela. Então, inicialmente, todas as cirurgias eram feitas com um corte grande na barriga e nesse sentido, as cirurgias eram feitas dentro da barriga, a técnica pouco mudava, né? Só que a gente tinha os problemas de ter hérnias, porque nós operávamos as pessoas muito obesas, a gente tinha bastante problema relacionado ao corte na barriga. Então, eram hérnias, eram acúmulos de líquidos, era mais dor, menos condição de andar, porque a dor limitava muito, a própria obesidade já era uma restrição e a dor limitava bastante. Então, com a evolução, nós pulamos para a cirurgia com uns pequenos cortinhos, que é o que a gente chama de laparoscopia. Então, a gente introduz uma câmera, né, e é possível se fazer a cirurgia através de um monitor. São colocadas pinças por pequenas incisões e tudo aquilo que se fazia aberto se faz agora sem você ter o grande problema que é as grandes incisões, que é o que a gente chama de laparoscopia. Qual foi o ganho? O ganho foi mais a mobilidade aumentou, então foram pacientes que a gente encurtou muito o período de internação porque se movimenta com mais facilidade. O que a gente ganhou foram evitar algumas complicações relacionadas a hérnias, acúmulos de líquidos nessas incisões, ou até propriamente aberturas dessas incisões, que às vezes era uma coisa que a gente tinha que lidar, né? Que eram as aberturas das grandes incisões. E hoje, a gente, de 10 anos para cá, aqui no Brasil, a gente está com acesso à cirurgia pelo sistema robótico, que isso também ajudou a melhorar mais ainda aquilo que a gente ganhou de benefício com a cirurgia laparoscópica, onde são inseridos pelos cortinhos também, nós colocamos, instalamos braços, como se fossem os nossos próprios braços, com articulações muito parecidas com os nossos braços, com as nossas mãos, e conseguimos, com isso, fazer a cirurgia ficar melhor ainda, com mais segurança, então a gente consegue fazer as costuras, as emendas de uma forma mais precisa. No robô, nós conseguimos acoplar a visão tridimensional, então isso ajuda muito a gente a enxergar muito melhor e, com isso, reverte para o paciente o benefício dele poder ter uma recuperação melhor, dele fazer uma cirurgia com muito mais segurança, com menos dor. E com isso, nós encurtamos e nós ganhamos muito com esses pacientes, que são pacientes que, como nós todos estávamos discutindo, pacientes grandes, né, com excesso de peso, mas pacientes com uma delicadeza de saúde, com uma fragilidade relacionada à recuperação muito grande, né?
Muito bom, excelente. Então, vimos que, do ponto de vista de acesso cirúrgico, a gente saiu de uma condição de 30 anos atrás de muito risco e hoje temos condições muito favoráveis, com muito menos risco, com mais qualidade, principalmente para o paciente em termos de recuperação e benefício técnico, né? Agora, Guilhermino, dá para a gente falar um pouco, por favor, em relação... As pessoas falam muito em bypass gástrico, em cirurgia de capela, cirurgia de FOB. Como é que é isso? O que, que de fato, o bypass representa para a gente passar para o nosso, nosso público, né? O que, que é feito no estômago? Qual o tamanho do estômago? Por que, que se mexe no intestino? Como é que é feita essa medida? Isso é um padrão único ou não? Se o paciente é maior, ou tem um IMC maior, a gente vai deixar o estômago menor ou maior? Como é que você pode explicar para a gente isso, por favor? Perfeito, Elias. Primeiramente, muitíssimo obrigado mais uma vez por estar presente aqui no Bari Live, representando Recife, Pernambuco, para tentar esclarecer essas dúvidas que são extremamente comuns e relevantes no dia a dia dos nossos pacientes. Então, o bypass hoje ainda é a cirurgia mais realizada do Brasil, né? Hoje, como você falou, a gente tem duas cirurgias que predominam no Brasil inteiro, no mundo inteiro, na verdade, que é o bypass gástrico em Y de Hull e o sleeve, né? Ou também conhecida gastrectomia vertical. No bypass, a gente tem dois mecanismos. A gente cria primeiro um estômago pequenininho e também a gente faz um desvio do intestino. Então, essa cirurgia ela funciona por dois mecanismos muito interessantes. O primeiro é que ela vai reduzir o tamanho do estômago e o segundo é que ela vai criar um mecanismo hormonal que vai atuar no cerne, no centro do que gera a obesidade. O que é que gera a obesidade? Um aumento da fome, uma diminuição da saciedade. Isso acontece de uma maneira como uma doença de verdade. Então, a cirurgia bariátrica do bypass, quando ela vai lá, cria um pequeno estômago e vem e conecta o intestino desviando esse alimento, ela consegue fazer com que o paciente no pós-operatório, quase que de maneira imediata, ela tenha muito menos fome e muito mais saciedade. E isso não é exatamente porque o estômago fica pequenininho, mas sim por todos esses mecanismos hormonais que estavam antes da cirurgia completamente desregulados na doença da obesidade, e no pós-operatório isso se regula, isso vai agir a nível do cérebro, a nível de uma estrutura que a gente chama de hipotálamo, do centro da fome, do centro da saciedade. A gente reduz esse estômago de um tamanho pequenininho, mas o principal nem é esse tamanho, e sim essa capacidade metabólica do bypass em reduzir fome e saciedade. Hoje, o que a gente tem é em pacientes que são metabolicamente mais graves, pacientes que têm um diabetes um pouco mais severo, que têm doenças metabólicas mais graves, a gente tende a aumentar um pouquinho o tamanho desse desvio no intestino. Desse intestino que sobe, a gente aumenta um pouquinho esse desvio para ter melhores resultados. Ok, mas e aquele restante do estômago que também as pessoas se preocupam, né? Que é a maior parte. Poxa, esse estômago não vai ter função nenhuma, ele vai ficar lá parado, vai apodrecer, enfim, a gente ouve os pacientes muito preocupados com isso, né? Você pode esclarecer um pouco sobre isso? Claro, diferente do sleeve, que a gente vai falar mais na frente, na cirurgia do bypass, a gente não remove nada da barriga. A gente apenas muda a configuração, a gente muda a anatomia do trato gastrointestinal. E existe esse estômago grandão. O grandão ele vai ficar lá ativo, vivo, sendo completamente irrigado. Na cirurgia do bypass não existem ligaduras, não existe nenhum vaso que vai ser ligado. Ou seja, o estômago grandão, que não está mais ativo, ele permanece vivo, permanece produzindo substâncias, permanece produzindo suco gástrico. A única diferença, ele não vai receber mais alimento. A comida, ela só vai chegar nesse estômago pequenininho que a gente acabou de criar e que a gente conectou o intestino. A comida passa pelo estômago pequenininho e vai direto para o intestino.
não chega mais nesse estômago grandão. E muito se perguntou no passado se haveria algum problema com esse estômago grandão ficar lá parado, sem receber alimento. Será que isso ia dar câncer? E vários estudos mostraram que, na verdade, a cirurgia bariátrica, de uma maneira geral, ela protege contra o câncer. Ela não promove câncer, ao contrário, o que dá câncer é a obesidade. Então, esse estômago, que a gente chama de escluso, esse grandão adormecido ali, ele não dá câncer. Eventualmente, como todo mundo pode ter câncer em qualquer parte do corpo, pode acontecer. Mas não é o fato de ele ficar excluído do trânsito gastrointestinal que vai fazer mal. Muito pelo contrário, hoje a gente sabe que é o estímulo cancerígeno que o tempo inteiro a gente está colocando pela boca que é o perigo para a gente. Excelente, muito bom, Guilhermino. Vamos mudar um foco um pouco agora para uma operação que é popularmente conhecida como sleeve, mas também como gastrectomia vertical. Eu acho que o Guilherme Bassols pode falar um pouco para nós, Guilherme, que como começou isso? A gente sabe que no Brasil essa operação é feita há pouco mais de 10 anos, 12, a gente tem muito poucos pacientes operados há 15 anos já com essa técnica. Diferente do bypass que o Guilhermino falou agora, que tem pacientes aí chegando perto de 25, 30 anos, que é muito mais consolidada no nosso meio, né? Mas a gente sabe que é uma operação que tem o seu espaço, tem as suas vantagens, e ela começou de uma forma meio inesperada, inusitada, e foi usada de uma maneira, e hoje está caminhando e caminhou durante esses anos de outra forma, e hoje é padronizada também. Você pode explicar um pouquinho sobre essa história e como é feito hoje? Com certeza. Então, o Sleeve, 2021, o Sleeve comemorou 10 anos de aniversário como uma das cirurgias aprovadas pelo Conselho Federal de Medicina como técnica única para tratamento da obesidade. O Sleeve, ele originalmente é parte de uma outra cirurgia, uma cirurgia que a gente ainda faz, mas faz muito pouco, que é o switch duodenal, que a gente comentou no início da introdução. Então, a primeira parte do switch duodenal é um sleeve. O sleeve é um termo em inglês que quer dizer manga, né? Então, ou seja, o formato que o estômago fica é um formato de tubo, um formato de manga. Então, é feita uma ressecção gástrica de uma porção do estômago, e essa porção do estômago é retirada do paciente. Então, ela é uma cirurgia definitiva, né? E o estômago novo, que é esse estômago em formato tubular, é o que vai permitir que o paciente sinta menos fome, sinta saciedade e através dos mecanismos de hormonais que são envolvidos no sleeve também, esse paciente vai perder peso. Existe uma coisa muito interessante no sleeve, que é a retirada, através dessa gastrectomia que é feita, de uma porção do estômago que tem uma questão hormonal com um hormônio chamado grelina, que está envolvido nesse processo da fome, né? Existe também uma questão relacionada ao esvaziamento gástrico. Os pacientes do sleeve, eles têm um esvaziamento gástrico mais acelerado, o que faz com que os pacientes tenham também, em grau muito menor, um efeito hormonal semelhante aos que o Guilhermino comentou. Então, a sleeve é uma cirurgia que vem crescendo muito. Ela não é perfeita, como todas as cirurgias bariátricas não são. Tem os seus prós e contras, mas ela tem uma grande vantagem, que é ser um procedimento mais tecnicamente menos desafiador que as outras. Ela envolve uma ressecção mais simples do estômago, né? Um grande equívoco que os pacientes têm, e que muitos chegam no nosso consultório pedindo a sleeve, é a ideia de que quem faz a sleeve não precisa usar vitamina, né? E isso eu sempre comento que é um equívoco, porque todo paciente bariátrico precisa, né? Então, esse conceito de que não mexendo no intestino não necessitaria de uma reposição de vitaminas depois, é uma das questões que a gente precisa discutir depois, porque eu acho que isso aí tem que ser desmistificado dentro desse Isso. assunto. Um pouco mais adiante a gente vai falar um pouco sobre isso, mas agora aquela coisa de o paciente achar que ela, como a gente vê os pacientes chegando, para já é menos radical do que mexer no meu intestino, existe um receio grande, ou ela é reversível essa operação, já que você tira 80% praticamente do estômago, isso tem alguma implicação? A gastrectomia vertical, ela é uma cirurgia irreversível, né?
essa porção do estômago que é retirada, diferente no bypass, que aquele estômago grande fica, no sleeve todos os vasos do estômago são ligados e esse estômago é retirado através de um dos orifícios. Como ele é retirado, ele não pode voltar. Então, ela é uma cirurgia irreversível. A ideia de que o sleeve é uma cirurgia mais simples é um pouco perigosa também, porque da mesma forma que o bypass, ela é um procedimento invasivo, ela vai ter costura lá dentro, nós vamos ter que costurar essa região do estômago que foi cortada. Então, eu acho que o conceito de bariátrica ele é semelhante para as duas cirurgias. Obviamente, o sleeve, por ter menos anastomoses, é uma cirurgia tecnicamente um pouco menos desafiadora, mas não por isso ela é mais simples. Isso não deve chegar para as pessoas dessa forma, porque isso pode ser uma armadilha, né? Especialmente porque o sleeve Excelente. Também tem complicações, né? Perfeito, é isso mesmo. Paula, agora sim, a gente vê que as duas coqueluche da bariátrica nos últimos anos, que já falamos, bypass e sleeve, por que que a cirurgia do duodenal switch e a banda deixaram de ser feitas? O que que levou hoje, apesar delas serem cirurgias regulamentadas, e a gente sabe que em alguns lugares do mundo ainda são feitas, talvez a banda muito menos, acho que hoje no Brasil é menos de 1% no mundo, acho que é feita, mas a gente sabe que você trabalhou muito com cirurgias desabsortivas conhecidas, né? Você podia falar um pouco para a gente em relação a isso? Posso, sim. Que a história levou? Nós, no começo da nossa experiência, nós chegamos a fazer muita cirurgia desabsortiva, acreditando que a cirurgia desabsortiva, não só acreditando, mas assim, a literatura é muito clara. Se você for considerar em termos de perda de peso e em termos de manutenção desse peso, a cirurgia desabsortiva, indiscutivelmente, ela seria, teoricamente, a melhor cirurgia. Por quê? Porque você trabalha muito regulando o quanto que você está absorvendo de comida. Mas a gente sabe também, por outro lado, que o grande problema da cirurgia desabsortiva é a desnutrição. O fato da gente levar a emenda lá para baixo, deixando de absorver uma série de nutrientes, ajudando a manter o peso, né? E, por outro lado, aumentando essa alteração da absorção, o que a gente viu e o que a gente vê é alterações nutricionais muito graves. E não é só alteração do ponto de vista de proteína, alteração de vitamina, então falta de vitamina D, falta de vitamina A, dificuldade de reposição dessa vitamina D, que era um dos problemas muito grandes, e a própria albumina, dificuldade de repor o cálcio. Então, a cirurgia desabsortiva, ela foi uma cirurgia que foi gradativamente abandonada pelo fato dela ser uma cirurgia a longo prazo, muito difícil de manuseio, né? Que a gente não vê nem no bypass e também não vê no sleeve, na gastrectomia vertical. Mas na cirurgia desabsortiva, seja ela do tipo escopinário, seja ela do tipo escopinário modificada, seja ela do tipo do duodenal switch, a gente sabe que são cirurgias muito difíceis de manuseio. E quem tem experiência com cirurgia desabsortiva também sabe que você aumenta muito a alça do bypass para distalizar e ajudar muito esse controle, que a gente tende a achar que quanto mais distalizada a alça ficar, ou mesmo que ela fique um pouco mais distalizada, nós vamos ter mais o controle das doenças, do tipo doenças metabólicas, do tipo colesterol, triglicérides, a própria diabetes. E a cirurgia desabsortiva, ela, todo mundo sabe, ela é a melhor cirurgia para o diabetes. Em termos de diabetes, ela é uma cirurgia que tem uma altíssima porcentagem de controle do diabetes. Eu não vou chamar de cura, mas vou chamar de controle. O problema é que as complicações relacionadas à cirurgia desabsortiva são complicações muito graves quando elas acontecem, e são complicações de muito difícil manuseio. Então, dessa forma, cirurgias desabsortivas que foram
que ainda se fala muito, mundialmente, vem decrescendo em termos de, ao longo dos anos, em termos de utilização. Cada vez mais a gente vê que menos pessoas fazem desabsortiva, principalmente pessoas, grandes grupos, que tiveram muito, um número muito grande de cirurgias desabsortivas, deixaram de fazer a cirurgia desabsortiva pela dificuldade do manuseio das complicações. Em termos da banda, a banda deixou de ser feita e, assim, ela não foi totalmente abandonada, mas ela praticamente, hoje a gente até brinca que a gente tira mais banda, as poucas que tem a gente acaba tirando, porque ela realmente, ela, a longo prazo, a gente sabe que o resultado, em termos de reganho de peso, em termos até de complicações, ela, o custo-benefício da banda não foi suficiente para manter o procedimento sendo utilizado até hoje. Então, foi praticamente, aqui no Brasil, praticamente ele foi abandonado. Acho que tem pouquíssimos grupos aqui no Brasil que ainda usam a banda. Excelente, Paula, muito bom. Acho que ficou bastante claro aí do porquê que essas técnicas, ao longo do tempo, foram deixando de ser utilizadas, né? Principalmente para a questão de dificuldade de manejo e casos de desnutrição, né? Agora, Guilhermino, existe uma técnica que você pode falar para o paciente ou que o paciente possa contar, ou mesmo para nós médicos, com segurança, que pode oferecer uma perda de peso mais consistente ou mais sustentável a longo prazo? Vamos dizer, a Paula falou, sim, que as técnicas desabsortivas têm um bom resultado, mas muitas complicações deixaram de ser feitas. Mas o que a gente tem hoje, na prática, bypass e sleeve, o que você tem a me dizer sobre isso, que o paciente pode realmente contar? Perfeito, Elias. Se a gente colocar as duas cirurgias dos extremos de lado, né? A banda, que está em desuso, perde pouco peso e tem muito reganho, do adrenal switch, que perde muito peso, mas que tem muitas complicações. E a gente focar naquilo que realmente hoje na prática é feito em todos os grandes centros, que é o sleeve, o bypass. Essa é uma pergunta polêmica, mas o que, no meu entendimento, no que eu vejo na literatura científica, aponta que o bypass sim perde mais peso do que o sleeve, e o bypass sim tem menos possibilidade de reganho de peso. Eu sempre digo aos pacientes, é uma coisa que eu comunico com frequência, que cirurgia bariátrica não é milagre. Precisa sempre ser acompanhada de uma profunda mudança de estilo de vida para que dê certo de verdade. Então, independente da cirurgia, isso vai precisar acontecer. Mas o sleeve, a gente tem uma perda ali de peso, algo em torno de 60% do excesso de peso que você tem hoje, e o bypass gira em torno de 80% do excesso de peso. Claro que isso tudo está na média. Tem pessoas que se dedicam menos e vão perder menos peso, e tem pessoas que vão se dedicar mais e perder mais do que a média, tanto do sleeve quanto do bypass. Beleza, muito bom, isso aí. O Guilherme, me ajuda aqui a responder para o Tim Capitone, do Chile, diretamente do Chile, o internauta, perguntando que ele tem colite ulcerosa, talvez uma retocolite, enfim, a gente sabe que tem diferentes graus de colite, mas ele pergunta se tem alguma técnica que seria mais recomendada para ele nesse caso. Você acha que a gastrectomia vertical sleeve cairia bem aqui ou você não se preocuparia em fazer um bypass para ele? A gente tem alguns casos já operados de pacientes com retocolite ulcerativa e a gente não usou a retocolite ulcerativa como um critério para a definição da técnica. Assim, a gente tem pacientes operados com sleeve, pacientes operados com bypass e ambos tiveram bons resultados. Então, acho que a gente precisa usar outros critérios além da presença da retocolite para definir a escolha. Eu gosto muito de usar como critério definitivo da técnica duas doenças associadas. O refluxo, eu acho muito preocupante a gente indicar sleeve em pacientes que têm doença do refluxo, pelo risco de agravamento da doença e isso acabar se tornando um problema. E as doenças metabólicas, né, que a Paula já comentou, diabetes, esteatose severa,
dislipidemia. Eu acho que os pacientes são melhor tratados, tanto o paciente do refluxo quanto diabéticos e doenças metabólicas, pelo bypass. Qualquer outra situação fora disso, acho que o sleeve pode ser cogitado como uma boa opção. Agora, você também considera o IMC do paciente, além dessas comorbidades que você falou, para definir a técnica ou não? Então, Elias, eu acho que o sleeve, em pacientes com IMC muito elevado, ele pode ser indicado, mas esse paciente precisa saber que muito frequentemente ele vai precisar de uma segunda cirurgia. Isso é um assunto polêmico, né? Mas sim, eu opto pacientes com IMC mais alto, eu tenho dado preferência para fazer o bypass, que, como o Guilhermino falou, é uma cirurgia cuja perda de peso ocorre de uma forma mais sustentada ao longo do tempo e de uma forma mais consistente. Ótimo. Paula, esse paciente que você falou muito de metabólico, diabético, e se é um paciente que, além do diabetes, IMC vai em torno médio de 40, e se ele tiver hérnia de hiato, quais as considerações que você poderia fazer para esse paciente, que já é portador de uma hérnia? Se ele é portador de uma hérnia, assim, no nosso serviço isso é mais uma razão, nós somos mais adeptos ao bypass, nós preferimos sempre fazer o bypass, né? Se ele tem uma hérnia, o que a gente faz é fazer a correção da hérnia e faz um bypass, é mais um motivo, né? Porque no meu entendimento, uma contraindicação fundamental, e quem faz muita cirurgia de esôfago sabe disso, tem várias discussões a respeito de você fazer a correção da hérnia do hiato e fazer um sleeve. Quem faz muito refluxo sabe muito bem que você fazer correção da hérnia do hiato não é tratamento para o refluxo. Isso não é tratamento para o refluxo, é apenas correção da anatomia disfuncional e você reduz a hérnia do hiato e corrige o diafragma. Então, assim, nesses casos, eu sempre sou adepta ao bypass. O paciente tem hérnia do hiato, tem refluxo, a gente faz. Não sou muito fã do sleeve, acho que o sleeve tem o seu lugar, acho que o sleeve, a vertical, ela tem as suas indicações, vão ter indicações bastante formais, assim como tem contraindicações delas, né? Mas eu sou mais adepta a fazer o bypass. Então, a gente faz a correção, ajusta o hiato, coloca toda o esôfago dentro da cavidade abdominal, e aí a gente faz um bypass. Faz a correção pelo bypass, que já é uma correção do próprio refluxo, apesar de a gente saber que tem hérnia do hiato sem refluxo e refluxo sem hérnia do hiato, né? Mas a gente prefere o bypass. Acho que isso é importante, se eu puder falar um pouquinho, Elias. Claro. A gente tem uma cirurgia, que é o sleeve, que pode piorar muito o refluxo, e tem uma outra cirurgia que melhora, a gente sabidamente melhora o refluxo. Então, acho que em todo paciente, como o Guilherme e a Paula falaram, todo paciente que tem uma doença do refluxo, pelo menos no meu entendimento, acho que não faz muito sentido a gente correr o risco de agravar essa doença e promover um outro problema maior de saúde para o paciente, se a gente tem uma opção ótima, muito boa, que é o bypass, que não só vai tratar a obesidade, como vai corrigir uma outra doença associada, que é o refluxo daquele paciente em questão. Excelente. Voltando um pouquinho na indicação, porque é uma pergunta frequente aqui dos internautas, que em relação à opção alimentar, o hábito alimentar de cada paciente, a gente sabe que tem paciente que tem compulsão por algum alimento específico ou algum transtorno alimentar, isso pode influenciar na escolha da técnica ou não, no dia a dia de vocês, na prática? Quem quiser responder, Guilherme? Posso responder. A gente sabe que essa anastomose, essa costura desse estômago do bypass no intestino, faz com que qualquer alimento rico em açúcar, qualquer alimento rico em gordura e açúcar, possa causar o que a gente chama de dumping.
O dumping é um conjunto de sintomas que os pacientes caracterizam como algo muito desagradável. E, então, geralmente, quando a gente pega um paciente beliscador, aquele paciente que gosta de comer docinho toda hora, esse paciente provavelmente vai ter um melhor resultado com o bypass. Provavelmente ele vai acabar, de uma forma ou de outra, reaprendendo a se alimentar, porque ele não vai se sentir bem se alimentando dessa forma. Já aquele paciente que tem um hábito de comer grandes volumes, geralmente homens, né, e algumas mulheres também, que têm o costume de comer muito, eles costumam responder bem à cirurgia puramente restritiva, como é o sleeve. Acho que é mais um fator que nos ajuda na escolha da técnica. Te confesso que eu não acho que é o fator definitivo, mas acho que é mais um fator, tu conhecer o hábito alimentar do teu paciente e já imaginar como que vai ser a vida dele depois com aquela determinada cirurgia. Ô Paula, colega aqui, Rafael Davi, viu você falar sobre a questão de menos riscos que a gente tem hoje com a cirurgia minimamente invasiva, né? E que isso trouxe um benefício muito grande para a cirurgia bariátrica. Ele quer saber quais são esses menores riscos que ainda existem nas cirurgias. Poderia explicar para ele? Eu acho que assim, toda cirurgia, independente de ser bariátrica ou não, ela tem risco, né? Tem risco anestésico, a gente sabe que às vezes acontece algumas intercorrências, tem risco de sangramento. O que a cirurgia minimamente invasiva, seja ela laparoscópica, que melhor ainda com a robótica, nos trouxe foi o fato de você conseguir fazer exatamente aquilo que você fazia com a cirurgia aberta, só que com cortinhos pequenos. Então, você trabalha com menos problema de hérnia incisional. Nós que somos mais antigos, né? Viemos da cirurgia aberta, eu sou da transição, eu sou da cirurgia aberta ainda, eu vim do momento que a gente fazia colecistectomia aberta, fazia de rotina, não é que fazia colecistectomia retirada da vesícula. E quando a gente começou nas cirurgias bariátricas, as hérnias incisionais eram um problema enorme, às vezes, na recuperação de um paciente, principalmente um obeso, né? Onde a gente fazia a sutura da parede e não era infrequente esses pontos estourarem, porque a pessoa era obesa e fazia um esforço, não era infrequente o acúmulo de líquidos formando coleções nessa região da hérnia, não era infrequente depois ter que reoperar para fazer uma correção de uma hérnia nessa incisão. Então, eu acho que o fato de além do que, eram pacientes que, primeiro, o paciente obeso, ele respira muito mal, né? E com dor, ele respirava mal, é pior ainda, porque a cirurgia aberta, ela era uma cirurgia muito mais dolorosa para o paciente, né? Principalmente pela manipulação da parede. Então, era um paciente que ia se mover muito menos, ou seja, o risco dele ter uma trombose, dele ter uma embolia, era muito maior. O risco dele ter dor e não conseguir respirar e com isso fazer a telectasia, ou seja, ter uma dificuldade na expansão do pulmão, juntando às vezes secreção e fazendo pneumonia, era muito frequente. Com isso, com a cirurgia laparoscópica, o que que aconteceu? Ou com a cirurgia robótica, o que que aconteceu? O paciente se movimenta, a gente sabe muito bem, nós fazemos cirurgia, uma hora depois o paciente está se mobilizando, está andando no corredor, uma tranquilidade muito grande, com muito menos dor, respirando muito mais tranquilamente, porque ele tem menos dor, ele consegue se movimentar, a mobilização dos gases se faz com mais facilidade. Com isso, a gente evita muito mais o risco de trombose, o risco de uma embolia pulmonar, porque o paciente se mobiliza muito mais rápido, e com isso a gente diminuiu muito os riscos das hérnias incisionais, né, Isso. que a gente tinha com muita frequência antigamente. É isso aí, muito bom, ficou muito claro, Paulo, agora. Guilhermino, olha, muitas vezes o paciente chega no consultório nosso falando: ah, eu quero fazer tal ou determinada técnica,
que a minha amiga ou minha prima, meu conhecido fez, que ele não toma mais vitamina, ele não precisa tomar vitamina, então quero fazer essa técnica. Isso é verdade ou não? E se caso tenha que tomar vitamina, por algum motivo é para sempre? Por que que é isso? Como é que é esse negócio de vitamina? Então, perfeito. Isso é bem comum mesmo, tá? Os pacientes chegam, geralmente, dizendo que uma colega, uma amiga fizeram sleeve e que não precisam mais tomar vitamina. E como o Guilherme já citou anteriormente, isso não é uma verdade, tá? Isso não encontra amparo na literatura científica. Ou seja, todo mundo que faz bariátrica, seja sleeve ou bypass, vai precisar, sim, de vitamina pelo resto da vida. É o que eu sempre coloco para o paciente, é uma troca. Você tem que estar disposto a fazer essa troca. Você está trocando doenças da obesidade, você está trocando remédios que você toma ou que você iria tomar por causa da obesidade, e você está trocando viver 8 a 10 anos a menos, porque isso é a estatística, prova que você vive 8 a 10 anos a menos se você tem obesidade. Você está trocando essas três coisas por tomar vitamina o resto da vida. Você precisa estar disposto a fazer isso. Mas se fizer a cirurgia, independente da técnica, você vai sim tomar essa vitamina. Excelente, muito bom, Guilhermino. Bom, acho que são várias informações importantes e acho que sempre o paciente ter a certeza que ele está buscando o profissional adequado e ele ter segurança no tratamento que ele vai receber, em se tratando de cirurgia bariátrica, a nossa Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica, no nosso site, existe todos os cirurgiões que são sócios, titulares, com todas a especialidade possível, e que o paciente pode consultar e ter certeza que ele está diante de um especialista reconhecido e renomado, né? Então, é importante o paciente buscar essas informações também e no site da nossa sociedade ele pode ter isso. Ô, Guilherme, voltando à questão do refluxo, a Michele Carvalho, nossa outra internauta, está falando que ela vai fazer um sleeve, mas que o exame dela constou um refluxo fisiológico e que o médico dela disse que isso está relacionado à obesidade. Ela quer saber se ela deve se preocupar com isso, já que ela está indicada para fazer um sleeve. Você poderia ajudar nesse sentido, ela? É um pouco delicado, porque ela já, me parece que ela já teve a indicação por parte do médico dela do sleeve. Certamente o colega deve ter feito uma avaliação com mais dados que eu não vou ter aqui, né? Mas assim, ó, de maneira geral, acho que a primeira coisa a se falar é que eu desconheço um refluxo fisiológico que aparece no exame, né? Se foi identificado no exame, ela deve ter pelo menos um grau de esofagite, né? E isso já não é fisiológico, né? Quando a gente fala em refluxo fisiológico, é aquele refluxo que ocorre até uma vez por semana, após a ingestão de algum alimento, de alguma alimentação mais pesada, enfim, e que não gera nenhum dano na mucosa. Se apareceu no exame, é porque alguma coisa tem, então talvez não seja tão fisiológico assim. Pode que esse refluxo seja causado pela obesidade? Pode. A obesidade, especialmente quando acompanhada de obesidade de gordura visceral muito importante, pode levar a um quadro de refluxo. Mas eu confesso que eu não me sentiria seguro numa paciente que tem um refluxo endoscópico, seja a manifestação que for, propor a sleeve sem que eu não tivesse nenhum outro motivo para fazer essa técnica. Porque acho que ela correria, sim, nós correríamos, eu e a paciente, o risco de que esse refluxo se tornasse algo mais sério e eventualmente, um refluxo até com seja difícil de tratar, né? Então, é difícil afirmar, além disso, sem mais informações, né, Elias? Sim, com certeza. É muito subjetivo, né? É. Ô, Paula, você considera que na primeira consulta é possível a gente já detectar se o paciente está apto ou não para operar? E o que que você avalia primeiro aí para definir a questão da técnica, o preparo para esse paciente? Elias, hoje, pelas normativas que nós temos aqui no Brasil, Conselho Federal de Medicina e no mundo, né, que a normativa praticamente é a mesma, é definido o paciente para operar aquele que tem
um índice de massa corpórea acima de 40, isso é indiscutível. Índice de massa corpórea é uma conta, eu chamo ela de uma conta meio burra, porque na verdade ela é uma conta matemática, né? Onde a gente coloca o peso e divide pela altura ao quadrado, e nós adquirimos um índice, e esse índice é colocado numa tabela. Então, quem tem mais de 40 nesse índice é um paciente apto a operar. As pessoas que estão entre 35 e 40 neste índice, elas são também, têm uma indicação de operar, desde que elas tenham algum tipo de comorbidade associada. Então, tenham diabetes, tenham hipertensão, tenham dislipidemia, ou seja, colesterol, triglicérides, apneia do sono. Então, tenham doenças relevantes neste contexto, né? Infelizmente, a gente não consegue ainda ajudar pacientes que tenham menos do que 35 de índice de massa corpórea, e que nós todos, cirurgiões, sabemos que às vezes nós temos pacientes com índice de menos de 35 com doença metabólica, e aí a doença metabólica, ela entra como um grande divisor de águas para se fazer a cirurgia, mas a gente, mesmo com doença metabólica, e entendam, por favor, que a doença metabólica é o diabetes, é o colesterol, é o triglicérides, é o ácido úrico aumentado, é a gordura abdominal, aquela gordura avantajada que se concentra na parte abdominal, que é altamente, de alto risco para doença cardiovascular. A gente ainda não consegue, nos pacientes com menos de 35, na nossa normatização, a gente ainda não consegue operar, apesar dos esforços absolutamente constantes que nós estamos tendo para poder conseguir autorização para beneficiar esses pacientes. O que nós sabemos é que o índice de massa corporal, que é esse índice que nós calculamos, nem sempre ele reflete a realidade. Nós sabemos que, às vezes, nós operamos um paciente com 35 de índice de massa corpórea, que é muito mais grave do que um paciente de 45 e que não tem doença nenhuma, né? Principalmente as mulheres. Às vezes a gente vê uma mulher com 42, 43, 45 de índice de massa corpórea e pega um homem que tem 35, 36, que está cheio de doença metabólica, ou uma mulher que está cheia de doença metabólica, e a gente sabe que o paciente de 35, 36 tem muito mais indicação do que o paciente que está só gordinho, né? Não que ele tenha menos indicação, ele pode se beneficiar da cirurgia, mas a doença dele é só a obesidade, a do outro é a obesidade e mais as outras doenças associadas. Então, hoje, a nossa normatização, ela é feita dessa forma. Então, numa primeira consulta, é possível você fazer a identificação se você a paciente está apto ou não a operar, apesar de que você vai ter que fazer uma avaliação mais profunda para saber se o paciente tem comorbidades, se tem apneia do sono, se ele é diabético, se ele tem um alto índice de resistência periférica à insulina, né? Então, numa primeira avaliação, a gente consegue ter uma noção, sim, da avaliação. Isso aí, muito bom. Então, a gente está diante de assim, vários parâmetros que tem que ser analisado, uma coisa bem complexa, até chegar realmente na cirurgia, né? Agora, outro ponto que a gente vê, a gente trata de um problema de saúde, de uma doença muito complexa, que não tem cura, é progressiva, multifatorial. A complexidade é tanta a ponto de existir uma proposta cirúrgica há 30 anos para tentar melhor controle do que o tratamento medicamentoso ou conservador, né? Agora, Guilhermino, onde que entra nessa história toda o acompanhamento e o preparo multidisciplinar? Isso é indicado, independente da técnica? E por que que é indicado esse preparo e o acompanhamento, principalmente? É fundamental, porque, como você acabou de falar, Elias, a obesidade, ela não é uma doença de uma única causa e que a gente pontualmente vai operar e vai resolver sozinho. Então, como ela tem inúmeras causas, ela é o que a gente chama de multifatorial, o apoio, principalmente
de uma psicóloga, né, as muitas mudanças que vão ocorrer, principalmente no primeiro ano pós-cirurgia, da nutricionista, equilibrando e balanceando e ensinando esse paciente a comer bem, a comer com qualidade, que não significa comer perfeito, comer como se estivesse postando no Instagram. Dá para dar aquelas pequenas escapadinhas e conseguir viver bem e perder peso e ter saúde, sim. E também a figura do personal, do educador físico, do profissional de educação física, é fundamental para aquilo que eu comentei lá atrás. Necessariamente, quem se submete, quem escolhe, quem toma a decisão de fazer a cirurgia bariátrica, precisa estar disposto, disposta a realmente mudar de vida. E são essas três pessoas, o personal, o psicólogo e a nutricionista, que vão mais te ajudar a conseguir fazer essa transição de uma vida que você não tinha qualidade e chegar nessa transformação de uma vida que você dorme bem, que você come com qualidade, que você pratica atividade física, que ganha massa muscular e que perde gordura corporal e que você pode, de fato, vivenciar todos os benefícios daquela cirurgia que você optou por fazer. Exato, muito bom, isso aí. Vamos entrar um pouquinho na questão da pandemia, que a gente é inevitável a gente falar disso, né? A gente tem que aproveitar aqui vocês três, super profissionais e de realidades tão diferentes do nosso país, né, de norte a sul. E o que que, nesses tempos de pandemia, o que que a gente pode mencionar para os nossos internautas de vantagens em relação, além de todas as outras que a gente já falou, que o controle da obesidade traz, isso, para a pandemia, a perda de peso que pode ocasionar aí com tratamento no paciente, isso traz algum benefício? E o que mudou para nós essa pandemia no dia a dia? O que vocês fazem diferente hoje? Se quiser começar com o Guilherme, depois a gente vai descendo para a Paula. Posso falar, então. Vamos começar pelo Sul, então, Elias. Sul, vamos lá. Bom, eu acho que ao longo desse ano de pandemia, nós, cirurgiões bariátricos, o nosso passe valorizou, que eu digo, né? Acho que a gente começou a entender a importância do tratamento da obesidade, especialmente no público que nós atendemos, porque o coronavírus ele tem uma tendência a desenvolver quadros mais severos nos pacientes obesos, né? E isso não é uma opinião, isso aí é visto nas UTIs. Mais da metade dos pacientes internados, entubados, são pessoas obesas, muitas vezes pessoas jovens, né? Por uma série de motivos. A gente sabe que o paciente obeso, ele é um paciente que tem um quadro inflamatório sistêmico crônico relacionado ao excesso de adiposidade, né, de gordura, e isso faz com que ele responda mal a infecções vindas do meio externo, né, infecções exteriores. O paciente obeso, ele tem um quadro pulmonar complicado, porque ele tem uma expansão do pulmão menor, ele tem uma capacidade de respirar diferente de uma pessoa magra. O paciente obeso, muitas vezes, tem a presença de doenças associadas, como diabetes, hipertensão, apneia do sono, problemas que agravam ainda mais esse quadro. Então, nós saímos de um estágio em que a nossa cirurgia podia ser adiada para um momento em que a nossa cirurgia é recomendada. É recomendado que a gente siga tratando os nossos pacientes, é recomendado que a gente faça um procedimento que em 15 dias vai fazer o paciente perder de 10 quilos, isso já vai melhorar esse estado inflamatório, já vai melhorar a capacidade pulmonar, ele já vai apresentar uma melhor capacidade de enfrentar uma eventual infecção viral. Então, acho que hoje o cirurgião bariátrico é um profissional da linha de frente justamente para tratar a outra pandemia que a gente enfrenta, que é a pandemia de obesidade. Isso aí, muito bom. Paulinha? Eu também sou de acordo, Elias. O que a gente vê nessa pandemia, que eu acho que todos notaram, as pessoas ganharam muito peso nessa pandemia. As pessoas estão ganhando um peso descontrolado, estão vindo cada vez mais pesadas, até porque se confinaram, aí come mais, fica mais ansioso. Então, assim, realmente a obesidade, ela era muito prevalente e ficou mais ainda de uma forma muito escancarada na pandemia, né? Nós também somos bastante
interativos e bastante a favor de se operar os pacientes, independente de que estamos na pandemia. Isso tira o paciente de uma área, de uma zona muito frágil. O paciente obeso, ele é um paciente extremamente exposto à pandemia. Do mesmo jeito que se fala que o diabetes é um fator bastante importante para você ter doença, para você adquirir a doença, do mesmo jeito que o hipertenso, do mesmo jeito que as pessoas que têm idade, o paciente obeso, ele está nessa mesma conotação e talvez numa conotação até mais grave, porque além de ele ter a obesidade, às vezes ele tem tudo junto, né? Ele tem a diabetes, ele tem a pressão alta, ele tem o colesterol. Então, realmente, eu acho que faz muita diferença para o paciente ele se submeter a um procedimento cirúrgico, independente se ele está na pandemia. Nós sabemos que nós estamos operando com toda a segurança, com todo o cuidado durante essa pandemia, mas nós não deixamos de operar, e isso beneficiou inúmeros pacientes, né? É. Tiramos vários pacientes de um estado permanente de risco, tivemos pacientes que depois de magro pegaram a doença e tiveram uma doença leve, então mostra a segurança de você colocar esses pacientes numa zona de risco muito menor. Como todo mundo sabe, o paciente obeso, ele é muito inflamado, ou seja, ele é um paciente grande e ele é muito frágil, ele não tem reserva. Qualquer doença para ele é uma doença que tem uma repercussão muito grande, que eventualmente tem uma evolução muito ruim. Muito bom. E aí em cima, Guilhermino, lá em Recife, terra maravilhosa, sol, praia, mudou alguma coisa na pandemia? Boa comida também, né? Boa. Então, eu acho que tem 5 fatos assim, bem importantes sobre obesidade, COVID e cirurgia bariátrica. Primeiro que estudos bem recentes, feitos durante a pandemia, já mostraram que o paciente que tem obesidade, ele tem 46% mais risco de contrair COVID. Porque, ao contrário do que se imagina, quem tem obesidade tem déficit de imunidade. Quem faz a cirurgia bariátrica melhora a imunidade. O segundo fato é que tem 75% mais chance de precisar de uma UTI. E o terceiro, 50% mais risco de mortalidade se o paciente com obesidade adquire COVID. E se esse paciente faz a cirurgia bariátrica? Tem algum estudo mostrando benefício? Tem. Recentemente, acho que foi mês passado, saiu um estudo muito bom que mostrou que quem fez a cirurgia bariátrica teve 72% menos internação por COVID e, pasmem, 78% menos mortalidade. Então, não dá para a gente simplesmente ignorar um tratamento, qualquer que seja ele, que consiga trazer esse resultado em tão pouco tempo, mesmo diante do contexto da pandemia. Está sem o som, Elias. Está sem o áudio. Ficou mudo, Elias. Ah, desculpa. Agora está bom. Então, nós temos um minutinho para finalizar. Antes de finalizar, eu queria as considerações finais, agradecer a vocês, claro, mas rapidamente, de cada um, poucas palavras, por favor. As considerações finais em relação à questão do tratamento cirúrgico, da técnica cirúrgica e o que o paciente deve fazer para buscar o melhor tratamento para ele. Deixamos a Guilherme. Paula começar. Eu? Pode ser? Bom, eu queria agradecer novamente o convite, foi um prazer estar com vocês hoje à noite, o Guilhermino, a Paula, tu, Elias, são amigos aí que certamente a gente vai levar na nossa vida. O recado que eu deixo é o seguinte, acho que em relação à escolha da técnica, que é o assunto do BariLive, levem para casa que a cirurgia é só uma ferramenta. A mudança que vai fazer parte do resultado, que vai fazer o resultado, é que vai definir o sucesso. Acho que não, talvez a cirurgia não seja tão importante quanto a decisão pela mudança. Tá? Isso aí. Acho que é isso que eu deixo. Um abraço. Paulinha, palavras finais. O que eu tenho para dizer é assim, a obesidade, de uma forma geral, gente, é uma doença crônica, uma doença que não tem cura, é uma doença altamente recidivante, ou seja, recorrente,
E eu acho que o tratamento cirúrgico é apenas uma das armas que a gente tem para poder ajudar a controlar essa doença. Essa doença, ela não é curável, ela é controlável, né? Então, eu acho que a cirurgia, ela vem aí de encontro a aquilo que a gente não tem, que é um bom medicamento, que é inúmeras tentativas de emagrecimento, e ela, de certa forma, ela é eficiente e ajuda muito você a ter um controle em relação à obesidade. Termino. Perfeito. Agradecer mais uma vez o convite. E o recado final é que cirurgia bariátrica é, sem dúvida, a melhor ferramenta para você conseguir essa transformação de vida. Mas, necessariamente, independente da técnica que seja escolhida por você e seu cirurgião, e eu acho que você deve participar dessa decisão, você vai precisar profundamente mudar seu estilo de vida. Pesquise e vá em frente. É isso aí. Meus amigos, a gente poderia ficar aqui, com certeza, mais uma ou duas horas, tá falando sobre isso, sem dúvida nenhuma, e de forma muito prazerosa tendo vocês. Agradeço imensamente Guilherme, Paula, Guilhermino, e também a Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica. E para você, internauta, nós temos e podemos buscar soluções. Vocês viram claramente o que nossos amigos e profissionais colocaram. Então, entre no site da Sociedade, faça suas pesquisas, procure seu cirurgião e, com certeza, você estará tendo melhor atendimento, melhor controle da sua doença para que você possa ter uma vida mais saudável. Gente, muito obrigado, boa noite para vocês e até a próxima. Boa noite a todos. Boa noite. Até logo. Boa noite.